Hi there! Week 3. Então, estamos aqui na semana 3, né, nas atividades do PET 4 do sétimo ano do ensino fundamental de inglês. Gostaria que vocês se inscrevessem no canal, que vocês dessem um like, que vocês compartilhassem, né, o vídeo, né? Lembrando, mais uma vez, que é um vídeo de explicação das atividades. Não tem resposta pronta. Lógico que eu dou dicas para vocês, ajudo nas traduções, né? Mas é para vocês mesmos fazerem e nos mandarem, tá bom? Então, logo depois da vinheta, começamos essas atividades da semana 3. Beleza! Vamos lá então essas atividades aqui, né, da semana 3. Look at the image below, né? Observe a imagem abaixo. Então nós temos aqui, né, grinning face, né? Vários tipos de grinning face, né, que é rosto sorridente, né? Nós temos ali também beaming face, blá blá blá, rolling on the face, né, rolando, face with tears, né? O rostinho ali com o face com lágrimas, né? Sorrindo suavemente, né? De cabeça para baixo, né? Upside down, winking face, dando, né? Piscando, smile, etc. Né? Então vocês têm aqui vários, né? Emoticons, né? Emojis, que a gente chama também, né? Emojis, né? Beleza. Read the text below. Então nós temos aqui, ó. How different cultures perceive emojis by Tina Franzen, July 17th, 2019. Emojis are understood differently by different cultures. The meaning of an emoji varies greatly depending on culture, language, and generation. Using emojis in cross-cultural communications runs the risk of being misunderstood. Here are some examples of cultural variations. In countries like Brazil, Italy, Greece, Portugal, Colombia, and Argentina, the metal horns can indicate that the person was cheated on by their partner. While the waving hand is used to say hello or goodbye in one language, it can signify the ending of a friendship in another. Thumbs up may be a sign of approval in Western cultures, but it is considered an obscene gesture in Greece and the Middle East. Então vamos ver aqui, vamos ver então como é que fica a tradução disso, né? Ali no título, né, lá em cima, como as diferentes culturas percebem os emojis, né? Por Tina Franzen, né, 17 de julho de 2019, ali a data. Os emojis são entendidos de formas diferentes, né, por diferentes culturas. Aí ele fala aqui que o significado de um emoji, ele varia bastante dependendo da cultura, né, da língua, né, e da geração. Usar emojis em comunicações interculturais corre o risco de ser mal interpretado. Aqui estão alguns exemplos de variações culturais. Então, o emoji, ele não é o mesmo no mundo inteiro. Então, ele pode significar uma coisa para um, pode significar uma coisa para outro. Tá bom? Vale até ressaltar, né, que aqui não tem, mas, por exemplo, quando a gente tem aquele que a gente tem as mãos juntas, assim, né? O pessoal usa muito para amém, né? Amém, amém, né? E na verdade, em outras culturas, aquele é o tal do high five. Sabe quando você bate na mão da pessoa assim? Você está jogando basquete, sei lá, alguma coisa, fez um ponto, alguma coisa, ou vai comemorar, você bate a mão. Então, em outras culturas, significa aquilo também. É o que nós vamos ver aqui, tá? Então, temos ali, ó, né? Aquela mãozinha ali, ó, que parece roqueiro, né? Tal, né? Então, in countries like Brazil, em países como Brasil, Itália, Grécia, Portugal, Colômbia e Argentina, esse metal horns, que a gente chama chifres de metal, né? As pessoas que curtem rock, né? O rock mais pesado, esse tipo de coisa assim, ele pode indicar também que a pessoa foi chifrada, né? Pelo seu parceiro, né?
Então, aqui, dizem que aqui no Brasil, na Itália, esses lugares assim, né? Ele pode significar que a pessoa foi chifrada. Tá bom? Ok? Nós temos ali aquela mãozinha ali acenando, né? Enquanto a mãozinha acenando é usada para dizer, né, olá, né, oi, né, um cumprimento, né, ou tchau, né, em uma língua, ela pode significar o fim de uma amizade em outra, entendeu? Então a pessoa pode estar fazendo isso, ó, ou falou aí, não quero ser seu amigo mais não, ó, basta, chega, tá? Esse thumbs up aí, né? Esse dedão, né? O polegar para cima, né? O dedão aí para cima, o polegar para cima, pode significar, né? Um sinal de aprovação nas culturas ocidentais. Mas ele é considerado um gesto obsceno, né? Um gesto ruim, né? Na Grécia e no Oriente Médio, tá certo? Ele pode significar uma coisa ruim lá, tá? Igual aquele outro gesto que as pessoas fazem com o dedo, tá bom? Temos mais um aqui. The slightly smiling emoji is not used as a sign of happiness in our countries. In China, it implies distrust, disbelief, or someone humoring you. It can also convey an ironic tone of voice in other contexts. Just being proficient linguistically is not enough to translate emojis. Context and cultural differences need to be considered. Thus, full localization of the content is essential. Né? Subir mais um pouquinho aqui. Né? Então, o que que ele fala ali? Ele fala que esse emoji ali, né, que é ligeiramente sorrindo, né, sorridente, né, não é usado como sinal de felicidade em todos os países. Na China, ele implica desconfiança, né? Descrença, né? Ou alguém que está zombando de você. Também pode transmitir um tom de voz irônico em outros contextos, né? Parece que você está sendo meio cínico, sabe? Então ele pode significar isso também. Então tem que tomar cuidado se estiver conversando com pessoas de outros países, né? Ser linguisticamente proficiente não é suficiente para traduzir emojis, né? Para entender os emojis, ok? As diferenças culturais de contexto precisam ser consideradas. Portanto, a localização completa do conteúdo é essencial. Ajudou vocês, gente, aí com a tradução? Espero que sim, tá? Então vamos então aos exercícios, tá? Responda as perguntas em português. Então, uma vez eu ajudei vocês aí, fica mais fácil vocês tentarem fazer, né? Então, aqui, number one. Analise os emojis ilustrados acima. É possível afirmar que eles, de certa forma, expressam emoções universais? É igual em tudo quanto é lugar, gente? Essas expressões podem ser reconhecidas por praticamente todas as pessoas? Justifique sua resposta. Vocês acham? Pelo que falou ali, ó, que o emoji que usa aqui é o mesmo que usa no mundo inteiro, ele tem o mesmo significado, né? Justifique sua resposta, tá bom? Tranquilo, né? A gente falou bastante ali. Number two, em inglês os adjetivos podem ser formados por prefixos, né? Prefixo é o que vem antes, né? De um adjetivo ou de um advérbio, né? Prefixo, por exemplo, this. Honest, né? Dishonest, né? E fica desonesto, desonesto, né? Ou com sufixo, sufixo vem no final, né? Danger, sufixo os fica dangerous, né? Perigo, né? Eu coloco os no final, fica perigoso, né? Existe, contudo, um grupo de adjetivos que são formados pelas formas verbais do particípio presente, present participle, né? Que usa esse sufixo ing. Né, que quando é verbo, né, a gente usa o ando, endo, indo, né, quando ele vira o gerúndio, né, mas quando ele é particípio presente, né, ele vai ter uma outra forma, né, ou do particípio passado, past participle, né, sufixo ed, né, o sufixo é dele. O vocábulo pleasing, né, agradável, amável, né, é um exemplo de adjetivo formado com ing.
né? Interesting, né? Também é, né? Boring também é, que é chato, né? Interessante, chato, né? É, já a palavra worried, preocupado, aflito, né? Ela já é um exemplo de adjetivo formado com o acréscimo de ED. Interested também, né? Interessado, por exemplo, é uma formado. Tá bored, né? Chateado, entediado, né? A imagem da atividade dessa semana mostra vários exemplos de emojis, cujos nomes são formados com o sufixo ing, né? O sufixo ing. Analise cada um deles para complementar a resolução desta questão e, em seguida, relacione as duas colunas abaixo, né? Então eu tenho aqui, ó, grinning face. O que vocês acham que é um grinning face, né? Vocês vão pegar e relacionar do outro lado ali a tradução dele, tá? O que é um grinning face with big eyes, né? Né? Olhos grandes, big eyes. O que é um grinning face with smiling eyes? Um beaming face with smiling eyes, né? Grinning squinting face. Um grinning face with sweat. Rolling on the floor laughing. Face with tears of joy. Slightly smiling face. Upside down face. Winking face. Smiling face with smiling eyes, tá? Gente, esses aqui, ó, tá? A maioria deles ali estão aqui, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então tem 12 aqui, né? Vamos contar aqui, ó, 12. Então aqueles que estão lá estão aqui. Então vocês vão olhar aqui e vão relacionar aqui. Não tá difícil. Eu não posso ajudar vocês na tradução, porque se eu for traduzir, eu vou entregar o ouro pro bandido, entendeu? Então não posso, tá? Então eu não posso pegar e entregar, né, a resposta pronta, tá certo? Beleza, gente? É isso aí, ó. Terminamos então aqui as explicações das atividades da semana 3. Ok? Não esqueça de escrever, de dar um like e a gente se vê. Na semana que vem, tá bom? Na week 4, na última semana do patch 4. Ok, bye bye, see you.